Galera, eu vou explicar como desamontar uma tampa do tanque da motosserra. Tanto começa a vazar gasolina, vazar óleo queimado aí, ó. Ó, eu vou explicar aí, ó. Você tira a borrachinha em volta. Aí você vai fazer o quê? Vai ter essa outra peça aqui, ó, certo? Ela vai estar aqui, ó, junto, ó. Vai tá essa. Aí a borrachinha, ó, vocês tiram ela. Aí tem essa trava aqui, ó, que você vira, né? Tá vendo? Aí você vira ela pra cima. Aí aqui vai ter uma arruelinha, ó. Uma arruelinha. Você carca ela pra baixo. Ó. Carca pra baixo aí, ó. Aí você encaixa. Tá vendo? Aí, ó. É isso daí, galera. Só fazer isso. Você carca pra baixo. Tira a borrachinha. Carca pra baixo. E empurra essa travinha pra cima. E pega uma chavinha de fenda. Empurra pra lá, ó. Aí sai. Entendeu? Aí você põe uma arruelinha. Aí, ó. Põe uma arruela mais grossa aqui, que entra certinho. Você carca pra baixo de novo, botua ela pra encaixar. Aí, ó. É isso daí, galera. Aí só põe depois a borrachinha aqui. Você pega essa borrachinha aqui, ó. Coloca aqui. Em volta. Entendeu? Aí, ó. Já era. Aí, galera. Aí você vem aqui. Põe aí. Na posição dela, ó. Virou. Ó. Travou. Ó. Travou. Nem mexe, ó. Ficou 10, tá vendo? Coisinha simples, galera, de arrumar aí, ó. É só pôr uma arruelinha a mais. Ou você tira a arruelinha dela e coloca uma um pouquinho mais grossa. Vamos apanhar duas. Aí ficou bom, ó. Se inscreve aí que tem muita coisa aí. E eu desentupi o suspiro dela. Ela tava querendo ficar ruim. Se acelerar, ela fazia nhó. Aí eu limpei o outro carburador dela. Eu limpei o outro carburador dela e coloquei. Aí eu tirei isso daí. Aí eu desentupi o, o suspiro dela aqui, tava entupido. Aí eu desentupi. Aí ficou boa, galera. Serrinha ficou 10. Se inscreve aí que eu vou funcionar ela aí no próximo vídeo agora aqui.